Oi, amores! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Eu tô vindo aqui, gente, olhar a terceira casa da série Comprando Minha Casa na Flórida. Como vocês sabem, ou se você ainda não sabe, você quer entender toda essa série, vai no vídeo 1. Vou deixar aqui no final, na bolinha. No final do vídeo, você clica na bolinha e vai. É o vídeo 1, onde a gente explica tudo o que está acontecendo, por que eu estou comprando uma casa, quem que é minha corretora, se um dia você quiser comprar uma casa na Flórida, como que você faz para comprar uma casa na Flórida. Você pode estar morando no Brasil, em qualquer lugar do mundo, ou mesmo aqui nos Estados Unidos, mesmo sem documentação americana, você consegue comprar uma casa aqui nos Estados Unidos, morando em qualquer lugar do mundo. Então, eu estou vindo ver a terceira casa da série. Estou bem aqui na frente, ó, é uma casa fim de rua. Ó, já vou mostrar pra vocês, tá vendo? Aqui é o fim da rua, ó. Eu gostei da ideia de ser no fim da rua. Gostei. Essa é a minha vizinhança, ó. Vizinhança. E aqui está a minha corretora maravilhosa, Poliana Landim. Oi, como vocês estão, gente? A gente veio visitar mais uma casa hoje. E a mãe já gostou da casa por fora? Gostei da casa por fora. Vou mostrar pra eles por dentro. Hoje temos companhia. A Fabi veio junto e também tem o meu afilhado maravilhoso. Ele tá passeando aqui do Brasil, tá com máscara. Mas a gente não vai encontrar nenhum estranho ali, né, Poli? Então é só nós mesmo, quer. Se você quiser continuar com a máscara, você continua. Mas... Oh, garante. É, garanta. Gente, tá ele máscara. Tá hospedado lá em casa, ele tá dormindo lá com a gente, então por isso que eu não tô usando máscara perto dele, porque a gente fica sem máscara lá em casa. Ele é meu hóspede por uma semana, meu afilhado. Gente, olha que homem lindo. Ele tem a idade da Poli, nasceu no mesmo ano que a Poli, só que a Poli nasceu no começo do ano, ele nasceu no final. Então ele ainda não tem 21. É, ainda não. E a Poli já tem 21. É que aqui nos Estados Unidos não pode beber álcool antes dos 21. Então a Poli já pode, mas ele não. Apesar que a Poli nem bebe. É, não. Se esperar uns meses aí que dá pra tomar já. É. Os álcool. Então, gente, eu vou mostrar agora a casa pra vocês. A gente passou na lateral. Essa aqui é a lateral da casa, bem grande pelo jeito. E é a frente da casa ou o fundo? É a frente que as pessoas entram, mas a gente estaciona no fundo e anda até a frente. Não tem uma rua na frente, ó. É bem diferente. É, ó, quando, ó, essa casa, aqui é a porta da frente. Só que ela dá com esse matinho aqui. E aonde eu tava lá, que eu comecei o vídeo, é o fundo da casa onde tem a rua e a garagem. Ela é uma casa tipo townhouse. É várias casas, uma emendadinha na outra, tá vendo? Vai até lá no fundo. Mas, no caso, essa aqui que seria a minha casa. Essa aqui, ó. Se eu comprasse ela, não sei se eu vou comprar, né, gente? Vamos olhar por dentro. Eu não sei se eu gosto de casa townhouse, que é casa parede meia, tipo essa aqui, ó, tá vendo? Aqui é uma, ali já é outra, lá já é outra, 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 outra. Ó, gente, tem uma estradinha que passa bem aqui. Aqui tem um matinho. E aqui tem as casas, elas são townhouse. Tipo, cada porta dessa é uma casa, ó. Aqui é uma, ali é outra. Lá é outra, lá é outra, lá é outra, lá é outra, lá é outra. É um estilo diferente de casa que eu tô vindo mostrar pra vocês. Tem um jardinzinho aqui na frente. Olha, gente, tem moradores vivendo na casa, só que eles não estão. Tem uma santinha aqui bem na porta. Deixa eu explicar como que funciona. O corretor deles que tá vendendo a casa avisa, ó, 3h30 vai chegar a gente aí. Aí eles mesmos põem a chave aqui dentro. A chave tá dentro desse cadeadinho aqui. Aqui, eu já peguei a chave aqui, ó. Ó. E aí eles saem da casa pra gente poder ver a casa na tranquilidade. E aí dá 4 horas eles voltam pra casa, entendeu? Então eles sabem que a gente vai vir. Então vamos lá. Então, gente, ó, vocês estão comigo. Eu já tô entrando. Olha, chão de... Lindo, né? Ele imita madeira, mas ele não é. É, ignorem as fotos, as coisas, porque são dos moradores atuais. E olha, a Fábio já achou que o Kevin era. Pedindo pra gente tirar o sapato pra subir. Ó, se for subir, deixaram o recadinho aqui, ó, que é pra tirar os sapatos. Então vamos lá. Olha o tamanho desse quarto, é muito grande. Olha, tem um quarto, gente, tá mobiliado, como eu falei, porque mora gente. Então esse quarto fica de frente pra rua, olha aqui, deixa eu ver se ele tem banheiro. Aqui, não, mas tem um closet. Um quarto aqui embaixo, banheiro. Ó. Vai. Tem jacuzzi. Tem jacuzzi? Mãe, a gente ganha os móveis? Não.
Tem moradores aqui, eles são os donos da casa e eles estão vendendo. Olha, gente, deixa eu explicar pra vocês. A casa já vem com todos os armários da cozinha, já vem com fogão. É esse aqui, branquinho, lindo. Já vem com micro-ondas, fogão, geladeira e máquina de lavar louça. E esse balcão aqui, essa ilha. Isso é normal aqui nos Estados Unidos. Ela não vem com essas cacarecos de cima, assim. Olha essa mesa. Só que aqui, eu tô olhando os móveis, esses móveis não é da casa. Mas, ó, tem até gavetinha a mesa. Olha que interessante. Enfim, olha, tem uma sala grande. Então, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui é a cozinha. Sala de jantar, sala de visita. Então, vamos ver o fundo agora. Aqui tem a jacuzzi. Eu vou sentar nesse sofá. Eles são super caprichosos, gente. Porque, ó, tem a sapateira aqui na entrada. Ah, não tem piscina. Só tem a jacuzzi. Sim. Ó, jacuzzi. Olha, enorme a jacuzzi. Aqui é a garagem. Um jardim. Que entrou lá do fundo. Ah, aqui fica a garagem, aqui atrás. Aqui, ó, tá melhor que a última. Essa aqui dá pra fazer um churrascão aqui, ó. Ó, tem a churrasqueira aqui, o jardinzinho. E tem a tela também, que aquela de lá você tá vendo que não tem, ó. É. Essa tela é pra proteger dos mosquitos, lagartixas, cobras, tudo. Isso aqui é o fundinho da casa, ó. Vão me dizendo o que, que vocês acharam, gente. Tem essa porta de vidro aqui, ó. Trancando tudo. Vamos subir agora. Lá em cima tem mais 3 quartos. E essa casa é $375,000. $375,000, gente. Ó, vamos tirar o calçado, como eles pediram. E estamos no bairro de Winter Garden, então um preço muito bom. Ai, o Winter Garden é bom mesmo. Gente, lembrando que essa decoração não é minha. Então, ó, em corredor tem um quarto aqui com um banheiro, tipo assim, que seria um quarto de visitas. E aqui, relembrando, cozinha com todos os eletrodomésticos. É, sala de jantar e sala de visitas. Tô subindo, gente, ó. Carpete, todo mundo sem sapato pra não sujar. Quando você chega aqui em cima, tem uma salinha de TV. Ó, salinha de TV. Aí aqui... É muito bom, dá pra fazer cineminha. Dá mesmo. Aqui mais um quartinho. Que tá no tamanho legal. Um quarto. Aqui o outro, o master é aquele lá no fundo. Aqui o outro... Olha, ela faz crochê. Que interessante. Olha, ela faz tricô, crochê. Olha, toquinha de bebê. A Fábio tá ali olhando. Fábio, esse aqui parece aquele do desenho da Disney. Eu acho que é. Lembra? Uhum, é ele. Uhum. Que legal. Ó, gente, aqui é mais um quarto que dá pra ver que pelo jeito é de menino. Ou não. Todos os quartos têm closet, que é o guarda-roupa. O quarto principal tem um walk-in closet. Ah, é? O que, que é aqui, Poli? Tem closet. Ah, aqui, ó. Closet. E é pra pôr isso aqui mesmo. Toalha, lençol, edredom. Lembrando que todas as casas têm ar-condicionado e aquecimento central. E essa é a máquina, o aparelho que esquenta ou esfria a casa. Esse aqui é o banheiro pros outros dois quartos. Ah, é o banheiro. Pra aqueles dois quartos que eu mostrei. Ó, saída... Tudo central, ar-condicionado e aquecimento. Tudo central. E aqui a lavanderia em cima, que é muito bom. Lavanderia em cima. Ó, a maioria das casas já vem também com lavanderia e secadora. É. Lavanderia. Olha, Poli, aquele aspirador de pó. Que a gente quer, então. A Poli quer comprar um desse, gente. Ele é de carregar assim, ó. Depois só sai passando. Maravilhoso. E aqui é o... Quarto principal. Qual que é o máximo? Nossa, deixa eu acender as luzes. Quarto. Ai, não tá funcionando. Não tem problema, deixa apagado. Ó, gente. Enorme. Tem como acender a luz? Tem. Olha, olha, tem um walk-in closet. Muito grande. Olha essa cama. Tá, mas eu não tenho que olhar isso. Eu tenho que olhar o quarto. Ó, vem com ventilador de teto. Como eu falei, saída de ar-condicionado e aquecimento. E aqui é a janela que dá lá para o quintalzinho que eu mostrei para vocês aquela hora. Olha, cabe até uma penteadeira aqui. Olha, tem uma penteadeira mesmo. E aqui é o banheiro. Banheiro, que delícia. Banheiro do Master. Com duas cubas e tem até um banquinho lá, bancadinho ali dentro. Muito bom. Muito top. Ó. Olha, gostei bastante da casa, hein? Ó, vou mostrar pra vocês, ó. Quarto master, vou mostrar tudo de novo. Aí você sai, tem também essa porta misteriosa aqui. Ah, aqui é a máquina também de aquecimento
e ar-condicionado, o banheiro para aqueles dois quartos. Aqui na cozinha, do lado da geladeira, tem uma porta aqui que eu vou querer ver o que que é. Eu acho que é dispensa. É, ó, dispensa de comida, ó. Fica aqui, ó. Deixa eu dar distância para eles verem, ó. Adorei a cozinha, gente. Gostei muito. Aqui dá para pôr mais cadeira. Sim, dá para pôr mais. Gostei desse chão. Como eu falei pra vocês no primeiro vídeo e no segundo vídeo, eu tenho três coisas que eu quero na casa que eu vou comprar. Uma delas é piscina ou um quintal muito grande pra eu construir uma piscina. A segunda coisa que eu quero é morar em condomínio residencial, não de férias. Porque aqui em Orlando tem muito condomínio de férias. Eu não quero morar num condomínio de férias, porque daí é difícil de você fazer amizade com os vizinhos. Tá sempre entrando e saindo um morador novo. Os moradores duram uma semana, duas. Então eu também não quero. Exatamente. E falando disso, do condomínio de férias, você encontra casa muito bonita e mais barata em condomínio de férias, sabia? Sim. Em condomínio residencial, as casas geralmente são mais caras. Sim. E a minha terceira exigência é uma casa com quatro quartos. Essa aqui deu certo. Lá em cima tem três, aqui tem uma. Essa aqui é em condomínio residencial. O único problema é que ela não tem piscina e também não tem espaço para construir uma piscina. E a piscina é uma das exigências do meu marido. Porque ele gosta muito, quando ele tá em casa no fim de semana, fazer um churrasquinho e tá na piscina com as crianças. Ele já pensa até nos netos. Kevin, seja sincero, o que, que você achou dessa casa? Eu gostei um pouco, só que... não o tipo de casa que eu quero ter, eu achei meio estreita. Você achou estreita? Achei estreita demais. Em cima é meio apertada. Né? Achou apertada? Em cima é apertada. Eu acho que é por ser townhouse, né? Ela fica assim. Ó. Lá no fundo tem a garagem. Vou mostrar pra vocês agora. Então, gente, se vocês querem entender essa novela desde o começo, vai lá e assiste o vídeo 1 e o vídeo 2, que aqui já é o terceiro episódio dessa série aí. Terceiro capítulo. É isso que fala? Terceiro capítulo? É. Terceiro capítulo da série que você comprou na sua casa. É, no primeiro episódio, a Poli explica certinho como que qualquer pessoa do mundo pode comprar uma casa na Flórida. Não precisa morar aqui nos Estados Unidos, não precisa ter documento americano. Vão lá pra vocês entenderem. Essa casa tá por quanto? 375 mil. É porque ela é menorzinha mesmo. Ela é germinada, por isso que tá mais barata. É, germinada. Aqui que é a garagem, gente, ó. Tá vendo? Lá era a casa, aqui é onde tinha a jacuzzi e aqui é a garagem. Olha aqui, gente. Todas as casas já vêm com essas duas lixeiras aqui, ó. Uma pra reciclável e uma pra lixo normal. É da casa, é tipo da prefeitura. Todas as casas têm a lixeira igual. Então, gente, das três casas que eu já vi, eu acho que essa foi a que eu menos gostei. Por quê? Por ser germinada, aqui chama townhouse. E também não tem espaço para construir minha piscininha no fundo. Não tem, gente. Eu não quero com piscina desde que tenha um quintal para construir. Não é um desejo só meu. É o Paulo, é os filhos. Daí a gente vai ter netos. Então a gente quer, a gente faz questão. Aqui na Flórida é muito calor, gente. Vocês não têm noção. Pega o lugar mais quente aí do Brasil, é a Flórida. Lá, Fortaleza, para aquele lado lá. Ceará. Aqui a Flórida é quente demais. Então, não tem chance. Das três que eu já vi até agora, a que eu mais gostei foi a do meio, a 2. Apesar que ela não tinha espaço pra piscina também. Ai, meu Deus, gente. Vamos continuar essa luta. Tenham paciência comigo, porque demora demais, né, pra você achar a casa perfeita. Mas eu sei, eu sinto aqui no meu coração que Deus tá preparando a minha casa dos sonhos, do jeito que eu quero, e ainda com uma vizinhança, ó, top, pra fazer amizade com os vizinhos, pra Fábio ser amiga dos vizinhos, né, Fábio? Sim! Brincar na rua, jogar bola com os vizinhos. Será, gente, que tem isso aqui nos Estados Unidos? Acho que tem. Há esperanças. Então é isso. Até o próximo vídeo. Tchau!